aqui, lá vem um homem, viu? Rapaz, galera, eu vou deixar um trecho pra vocês, que hoje a gente acendeu uma fogueira com chevette. Fica ligado, viu? Olha, Ave Maria. Ave Maria. Ei, homem é baixo. Pera aí pra botar a placa. Aí vem o John da caravana pegar a placa aqui pra botar lá no carro dele. Pegou o John da caravana, o Valber aí, ó. O gravador aí da filmagem aí. Tamo aí, viu? Rapaz, a fogueira foi essa aqui, galera. Já aconteceu tanta coisa que chega a fogueira e já destruiu já. Olha lá a outra lá também que a gente acendeu. Oxi, não acendeu a porra. Foi fogo, a gente teve que apagar, pô, a gente jogou água. Entendi. A chuva ajudou também, né? Foi, choveu, galera. Aí, ó, pra não dizer que não choveu, ó. Ó, a água aí, choveu, aí apagou. A gente teve que jogar água, pô, por causa do fio aqui que tava passando aqui. Ah, tô entendendo, é. Oi, tá doido? Jogar água, pô. Ave Maria. Acendeu demais, tem que jogar água. Tem que apagar, pô. Aí. E aí, Babinho? Você toca fogo de fogueira também, não? Fala pra ele aí, já, o que foi? Ele tá dizendo que não pegou fogo, não, já. A gente teve que jogar água pra apagar, não foi? Não. Todo foi um fogaréu da porra, mais de um metro, subiu mais de um metro. Aí, ó. E aí, velho? E aí, Johnny? Sumiu, Rapaz, foi um fogaréu retado, galera. Ele é São João. Foi? Vou mostrar pra ele aqui, galera, o vídeo que ele não viu, não. Mostrar, tem que mostrar, não vi não. Rapaz. Conta pra ele, Gel. Foi de primeira, pô, foi só um pipoco. Só um pipoco. O dragão cuspiu fogo. Ô, O dragão branco já já foi. foi. Dragão branco. Oxi. O dragão branco cuspiu fogo na hora. Rapaz, a labareda, pô, foi uns 2 metros aqui, pô. A gente tentou de primeira, não deu certo. De segunda eu Aí eu falei, não, agora vai dar certo. já pegou pressão. Oxi. Pegou com gosto. Aí, galera, ó. Caravana aí. Aí já foi, só... brasa aí, velho. É, pô, só Mais embaixo não, mais lá desce. Só espera. Vai Aí. queimar errado, mas vai, né? É. Vai queimar errado. Vai queimar errado, né? Mas vai queimar pela ré, mas De um jeito ou de outro ela pega fogo. De novo. vai queimar, é errado, Oxi. mas queima. Rapaz, foi top, viu, galera? Deixa eu mostrar o vídeo aqui pra ele. Porra. Olha o diabo, hoje tá cheio aí, ó. Tá dando fogo na fogueira de São João. Aí jogou gasolina. Tirou gasolina aí de um Aí, dia. ó. Tirou gasolina aí de um dia de rolê aí pra botar na fogueira aí. Jogou, Nada, jogou. Jogou gasolina. Mas pegou forte ou não pegou? O quê? Caralho, é os vinil. A visualização que vai compensar tudo isso. Pois é, galera, comenta aí, viu? Aí, John da caravana. John? Já meu filho, beleza? É. Tranquilidade. Aí, eu dou maior valor aí. Aí é. Aí é, viu? Foi top demais. Oxi. Rapaz, velho. Pegou com gol e pegou, pô. Subiu. Eu tô lá, pô, assim, apertando o botão. Pam, pam, na hora que deu a primeira, clareou, pô, o fundo todo. Eu falei, que desgrama. Aí eu peguei e falei, não, vou até chegar um pouquinho pra frente pra não esquentar o fundo, pô. Que subiu um fogaréu da desgrama, velho. Mas foi top, velho. Rapaz, a vizinha jogou um negócio ali, assim, Bateu no chão e subiu, pô. eu só vi Bateu o... no chão, subiu, agarrou do outro lado do... Rapaz, galera, jogou um foguete ali, fez assim, bum, bateu ali na parede. Tamara, já. Rapaz, foi top, viu, galera? Aí foi Tamara. Foi top. Depois eu vou mostrar aí a caravana dele soltando fogo. Quem não viu, tem um vídeo no canal aí da gente, o Chevetão contra a caravana. Quem não viu, vou deixar um card aí pra vocês, beleza? Então, confere aí. Você que não é inscrito, já deixa o like aí, galera. Fortalece. E comenta aqui embaixo o que você tá achando desse vídeo. Uma resenha que a gente fez aqui no São João, beleza?
maluco. Tadinho, eu pensei que era o... Aí, galera. Então, a caravana já ligou o som aqui. Eu pensei que era o negócio que ele ia jogar pra cima, esqueci o nome. Do gaiato. Eu vi ele jogando ali, eu falei, gente, o cara vai jogar o negócio ali. Aí, galera, tem um amendoinzinho. Cadê a empanada? A empanada tá ali fora, tá lá dentro. Tá Você filé, não né? pula, Aí, galera, ó. Bom sonhão pra todo mundo aí, viu? Aí tá por cá. Daqui a pouco vai ter um show. Vou ver se eu gravo lá pra vocês também um pouquinho. Olha. São João, quem toca fogo na fogueira é nós. Porque a gente gosta muito. Tá não, deixa eu ver pra cá, não tá vindo não. Toca fogo na fogueira. Eu gosto. Ah, você tá igual o Biro, né? Muito. É, Biro, né? Bolacha creme crack. Eu gosto. Batatinha eu gosto. Puluru que eu gosto. Olha, Biro, hein? Desgrama! Daqui a pouco segurou, pô. Fez igual. Ele segurou, pá. Na mão não vai não. Na mão não vai não. Só esperar, pô. Só segurou o homem chamou no giro. Eu gosto. Mas ele não poca no final, não? Não, ele só tá querendo subir mesmo. Ah, porque tem uns que poca, né? Eu que gosto. Ah, pensei que se pocava. Vai, John, segura. Segura. A pressão tu solta. Calma. Cadê, apagou? O homem jogou já. Segurou, meu irmão. É, porra. Você espera pra mim queimar a mão, porra. Aí, ó. Desgrama, pô. Esse próprio ele não explode quando ele tá subindo. Você não sabe que hora ele vai apitar, não, pô. O apito que assusta o cara, pô. Vai ficar doido, já. Chorar com a fumaça, eu não gosto. Todo mundo chorando agora. É o Biri, pai. Da Chapada. Eu ainda quero ir lá, quando ele ir na Chapada eu vou lá gravar com ele. Daqui a pouco vai ter um show. Vou ver se eu gravo lá pra vocês também um pouquinho. Cada fase pra avançar e meta seguir vida. E o prêmio é chegar na terra prometida. Levanta cedo pra labuta que eu tô pronto. Eu tenho a senha pra correr todo pronto. A bebada, disciplina, dois serrão que me diz. Tira o pé do chão, vai! Mas eu tô perdido nas coisas. Minha sina é a força da natureza. Mulher bonita é a fraqueza dos vaqueiros desse mundo. Essa unha pintada agora. Soldado, Deus, seu amigo, que vai sugar os pecados.
voltar pra casa, a gente já tá aqui na van, esperando aqui sair, voltar a van pra gente poder ir pra casa. Então vou estar finalizando o vídeo por aqui, deixa o like, se inscreve, valeu, tamo junto e até a próxima. Thalita, tchau.